Oi, gente, mais uma live aqui no Facebook do Colégio Platão. Hoje recebendo a Laura e a Pietra, que são duas garotas maravilhosas e que foram aprovadas no último vestibular, no vestibular de inverno da UEM. E, né, aprovadas em dois cursos muito concorridos: a Laurinha no curso de Psicologia e a Pietra no curso de Direito. A Laura e a Pietra foram alunas nossas do semi-extensivo nesse semestre. E a gente trouxe elas aqui para falar um pouquinho sobre rotina de estudo, sobre os desafios, se preparar para o vestibular, mas é claro, para entender também um pouco como foi a experiência delas aqui no nosso colégio. Então, a gente vai ter esse papo hoje e eu convido você que está acompanhando a gente a pegar, quem sabe, seu celular. Né, se você está recebendo nesse momento a notificação aí da live, para você compartilhar a live no seu perfil pessoal. O meu celular está com a Marcinha, que hoje está acompanhando a gente, né, dando esse suporte. A Márcia, que é da comunicação aqui do colégio, e ela está aproveitando também para fazer no meu Instagram, né, um pedacinho dessa conversa aqui. Então, quem está no meu Instagram chegando também, muito obrigado. Hoje uma live está no Facebook do Colégio Platão para falar com duas das aprovadas pelo semi-extensivo do Colégio Platão. Bom, Laura, obrigado por ter aceitado o convite. Pietra, bom ter vocês aqui. Muito feliz de estar aqui. É, mas vocês não são tão tímidas. Sou. Vocês são tímidas? Claro. Como assim? Muito tímidas. Eu escutei o barulho que elas estavam fazendo lá embaixo, nos corredores, entendeu? Isso porque está tendo aula de revisão no PAS e elas estavam assim, muito empolgadas. Ai, gente. Não. Calouras animadas. Calouras animadas. Mas olha só, meninas, uma coisa que foi muito legal e eu percebi nas fotos, inclusive, de vocês, no dia do resultado. Que foto horrível que vocês colocaram. Por que foto horrível? Pelo amor de Deus. Bozo. Ah, mas você que se pintou não, daquele jeito. Não, tá horrível. A sua tá bonita, eu não. Não, tô... Tá, digo. Tá. É, mas você tava com o cabelo desse jeito, daquele não, jeito. Não, o cabelo tá. Tava caído assim, aí aqui, com, sei lá, aquele pó, tava horrível, meu Deus do céu. Ah, mas é que não dá pra fazer produção de novela. Não, mas aqui eu gostei, meu Face tava lindo. É. Como que você se produziu pro seu Face? Arrumei melhor o cabelo. Arrumou melhor o cabelo, o que mais? Só. Só. E aí fez assim. Ah. Eu tava tão feliz que pra mim ficou tudo lindo. Então, eu também tava bem. Mas olha só, é que a Laura reclama de tudo mesmo. Mentira. Verdade. Você reclama. Mas tá feio, tá feio. Ah, mas é um feio bonito, não é? É, não é? Gente, a Laura e a Pietra naquele dia foram as duas, acho que de toda a turma dos aprovados, que mais se coloriram. Ela veio com ovo no cabelo e com a boca feita. Eu já vim toda ovada, cheia de farinha. Você já chegou aqui naquela. Sim, porque... já, mais ou menos. Porque no dia que eu passei, a gente tava lá em Marialva. Tava eu, minha mãe e minhas irmãs. E a mãe chegou com uma caixa de 30 ovos e dois pacotes de farinha. E jogou tudo em mim. E aquele ovo quebrava e doía pra caramba. Porque um cheiro horrível dentro do carro, teve que forrar tudo de lençol. Aí eu cheguei aqui no Platão, mais um monte de pó colorido. Nossa, foi uma Mas foi uma festa muito gostosa, né? É, a foto ficou feia, mas foi muito legal. Fiquei muito feliz. É, tá certo. Até mas... hoje não acreditei. Até hoje não acredita? É, não, é difícil cair a ficha. Aqui, eu vim com a camiseta já, do Minha Atlética. É, você já ficou, inclusive já reclamou porque você não, também não tem camiseta. Eu tive a verba, né, pra comprar. É, mas os veteranos lá de psicologia têm camiseta assim também? Tem, bem bonita. Só que acho que não tá assim, só tem o símbolo. Mas devia ter feito igual eu fui no trânsito, ganhei quase R$200 de moeda. Aquele dia? Ah, eu fiquei com vergonha. Você ficou com vergonha? Eu não tenho vergonha, não. Olha lá, a uma falou que era tímida e não teve vergonha de ir pra rua. Opa, a outra falou que não tem vergonha, mas ficou com vergonha. É que a gente tentou, mas aí eles fechavam o vidro assim e não dava nada pra mim. Aí você desanimou. Aí eu fiquei, ah não, cansei, vou comer. Mas, meninas, me diz uma coisa. Vocês acabaram de falar um pouco sobre esse... Ainda parece que não caiu a ficha. E vocês duas têm histórias muito parecidas no sentido de... não foi de bate-pronto. Quer dizer, vocês não saíram do terceirão ontem e já foram aprovadas. Né? Você fazia 2 anos que vinha tentando, a Pietra também, embora vieram para o colégio neste ano de 2018. Me diz um pouquinho... esse período
todo, né? Foram mais de 2 anos estudando para conseguir essa aprovação. É bastante difícil conseguir manter-se legalzinho, acreditando que vai dar certo? É muito difícil. Eu comecei não dando muito valor, sabe? Eu ficava, eu acho que se eu me esforçar eu até consigo. Aí vai passando os anos, a pressão vai aumentando, eu vou ficando mais velha e aí não entro nunca. Aí ano passado eu comecei, acho que agora vou ter que focar muito. Aí eu não namorei, eu não saía, ficava só estudando. Só que foi aqui que eu vi que não, eu tinha que focar muito mesmo. Aí o Kevin, o professor, ele me ajudou, ele fez uma tabelinha de estudos pra mim. E aí eu estudava de manhã, à tarde e à noite. No sábado eu estudava, até no domingo às vezes. E foi difícil. Mas valeu a pena, né? Quer dizer, só a partir do momento que você conseguiu perceber a necessidade do comprometimento efetivamente, que você conseguiu dar certo na quantidade de pontos que você precisava. Foi quando eu vi que eu não estou estudando 4 horas por dia, eu não ia passar, agora eu tenho que começar a estudar de verdade, senão eu não vou passar. Aí, esse ano agora aqui eu consegui estudar, eu estudava muito, eu vim aqui, ficava perguntando monitores, tudo, aí deu certo. No primeiro semestre, a gente percebeu isso mesmo, né? Você viveu bastante colégio, quero falar sobre isso já, mas eu quero falar sobre a Pietra um pouquinho também, porque essa angústia do não passar, de certa forma, nesse período, te consumiu, né? Te machucou bastante, você chegou a ter, inclusive, depressão, você teve problemas pessoais, como foi isso, Pietra? A minha depressão, ela entrou no auge ano passado e foi uma fase que eu pensei de desistir, inclusive, da minha vida. Que acontece em muitos casos, né? Alunos cometem suicídio por conta do cursinho e tudo mais. E não digo que é só a medicina, acho que qualquer curso tenha as suas dificuldades. E foi quando eu busquei ajuda de família, de profissionais e eu vi que eu sou capacitada de passar como qualquer pessoa. E foi quando a minha fé aumentou também e Deus para mim em primeiro lugar. Então ele pegou na minha mão, me ajudou, foi quando eu comecei a estudar mais ainda, porque a teoria eu já sabia, mas aí eu peguei prova e fui praticando, e daí eu sempre ficava muito perto. E daí você via, todo mundo passava, menos eu. Aí você se comparava com cada um. Mas eu acredito que todo mundo tem um propósito, um tempo, e o meu tempo chegou e foi o melhor, porque agora eu tô madura, tô feliz, tô preparada. Pietra, eu lembro que já nas primeiras semanas, quando você chegou ao Platão, você esteve na minha sala, que não era o aquário ainda, você esteve na minha sala e uma das coisas que eu falei para você foi, você já sabe, né? Você já está pronta, você precisa cuidar agora do emocional, do psicológico. Você me parece que se encontrou muito aqui, né? Aqui é bem humano, não é uma coisa que tem adversário, que as pessoas querem te prejudicar, pelo contrário, elas querem te ajudar. Aqui eu fiz muito amigo. Nos outros cursinhos já foi mais diferente. Então aqui é uma coisa, o diferencial daqui é ser humano. As matérias não é química, é o nome do professor que tá lá. Então isso foi bem legal. No começo eu fiquei me perdendo. Ah, quem que é teu professor? Mas depois a gente chama tudo pelo nome, é todo mundo muito querido, humano, junto. Então valoriza muito. Porque vestibular não é só estudar. Você tem que melhorar o psicológico em si. E o meu psicológico melhorou muito aqui no Platão. Eu lembro que você, nesse semestre, as coisas parecem que se tranquilizaram a ponto de você até ter arrumado trabalho, gente. Eu arrumei trabalho e conciliando com os estudos. E eu, de manhã no cursinho, trabalhava tarde e noite no shopping, morando sozinha aqui com a minha irmã. Aí eu achei que não ia dar conta, mas dei, graças a Deus, deu tudo certo. Nossa. Você administrou de outra forma, né? Acho que o grande segredo foi esse, né? Não, o grande segredo foi eu ir, desde o primeiro dia eu fui na prova assim. Eu vou passar, eu vou conseguir essa questão, eu vou acertar. E eu fui positiva, eu não fui com aquele pensamento de meu Deus, olha quanta gente vai fazer esse vestibular também. Então, o meu psicológico foi mudando, eu fui me capacitando e vendo que eu sou capaz também. Então, foi um obstáculo vencido. Que legal. Laura, você já tinha uma rotina de estudos um pouco diferente, você falou isso. E você efetivamente acabou se organizando para estudar aqui. Esse suporte que você teve do Kevin, da equipe, foi um diferencial? Foi muito, porque a minha maior nota, eu acho que o que deu diferencial na minha nota foi investimentos gerais.
E eu sempre era meio ruim, assim, matemática, física, química, eu nem ia as questões direito, porque eu sabia que não ia conseguir. E aí, com os monitores ali, a gente fazia questão juntos, conversava, daí tinha a Nath, que era de química, ela me ajudava falando que eu tinha que ser mais positiva também, que ela é toda nessa vibe, né? Aí ela falava pra mim, tem que ser positiva, você vai conseguir, você vai conseguir. E aí foi tudo, porque eu fiz amigos ali também, os monitores foram virar meus amigos. Isso também dá um diferencial. Porque aqui não tem aquilo, ah, eu sou professor, espaço e você é aluno. A gente vira amigo no final. Esse é um ponto, a gente conviveu 6 meses, né? Mas a impressão, pelo menos para mim, eu não sei, quero ver se para vocês é a mesma sensação, é que vocês de alguma forma já se sentem parte de fato do Platão, sim, disso aqui, claro. Como se vocês tivessem a vida inteira aqui dentro, sim. É mais ou menos isso? É muito isso. Vocês deram, vocês mudaram a minha vida. Eu sempre vou ser grata por isso. Se eu não tivesse nada aqui, eu não passava, eu tava quase desistindo, na verdade. Aí foi quando o Kevin mandou mensagem, ele falou, ó, você chegou muito perto. É, foi com nós dois, né? Eu tava desistindo. Aí ele falou, você chegou muito perto, vem aqui pra gente conversar. Aí veio eu e minha mãe, a gente conversou, conhecemos a escola, todo mundo. E aí eu continuei aqui, eu resolvi não desistir. E então eu sempre falo que sou muito grata por tudo, senão eu não tinha passado. Principalmente porque nós duas temos uma situação igual, que é pelo financeiro, a dificuldade financeira de que a gente estudar em casa é outro comprometimento. E vocês é que cederam bolsa pra gente, foi um diferencial, sabe? Acreditar na gente, e a gente acreditar em vocês e conseguir passar juntos. Meninas, a gente, né, teve a oportunidade de acompanhar isso e ver vocês, uma relação muito gostosa, de vocês interagindo, trazendo às vezes pequenas situações que acontecem no cotidiano. Isso já fazia parte do dia a dia de vocês em outras escolas ou aqui que vocês se sentiram livres para isso? Para poder falar, para poder pontuar, ó, aquele professor não está funcionando muito bem. É uma coisa que é daqui, é do Platão, de verdade. Porque a gente está aqui e a gente, claro que a gente defende as cores da nossa escola. Mas para vocês que viveram outros cursinhos, é algo muito particular mesmo do Platão? Sim, sim. No outro colégio que eu vou citar em nome, era o que eu falei, era professor e ninguém conversava, os alunos não interagiam um com o outro. Tipo assim, se você entrou sozinho sem conhecer ninguém, você vai sair sozinho, porque ninguém conversa ali. E tem aquela sensação de eu sou sua concorrência, então a gente não vai ser amigo. Os professores não tentam ser legais com a gente, é tipo, vou te dar uma matéria que precisa, acabou, a gente não precisa conversar mais do que isso. E aqui não, aqui a gente se tornou amigo de verdade. Cada um chama pelo nome, zoa e brinca, e se não gosta de alguma coisa, a gente fala, olha, não. Sobe agora no aquário para reclamar. Gente, saco, mas depois você arruma. Mas é uma coisa boa, né? Sim, claro. Isso é muito legal. E uma outra coisa que eu gostaria de saber dessa dinâmica de vocês com o próprio colégio. Vocês conseguiram se adaptar bem ao material, ao jeito de vivenciar a sala de aula, porque me parece que isso transcendeu, vocês falam muito dessa questão de amizade, é o caso de vocês duas, que não eram amigas antes, né? Acabaram desenvolvendo amizade aqui. É verdade que chegou ao ponto de sair, fazer churrasco, sim, na casa de professor, de monitor, chega a esse muito ponto, a coisa... Cheia. Muito toda mais agora das férias, te amou. Não, não chega a esse ponto comigo. É porque eu sou intelectual? É. Mas agora vai ter, tá? De novo? Uhum. R$15. Vai pagar. Poxa. O meu. Tá vendo, né? Essa é a Laura. Trevinha. E só. Tô brincando, mas vamos. Vai ter, vai ser forte. Gostoso. Aniversário da Virgínia e daí. Olha lá. Gente, esse pessoal se reúne para poder comemorar o aniversário dos outros. É uma coisa muito gostosa. E na casa do monitor de matemática? Dessa vez é o monitor de matemática? Todas as séries na casa do monitor de matemática. É? O Lucas. O Lucas Arantes. Eu vou ficar de olho no Lucas Arantes, né? Essas amizades todas. O Lucas que vai se ver comigo. Não, mas é uma coisa boa, importante. Meninas,
Mas e agora, esse período? O que vocês fazem na vida? Porque passar no vestibular de inverno tem uma vantagem e desvantagem. 6 meses, 8 meses de... Gente, eu tô na horizontal 24 horas. Eu não fico, não tem mais nada pra fazer. Tá até meio triste agora. No começo é muito tipo, nossa, férias, mas aí passou 2 meses, eu quero voltar pro cursinho. Ai, não, mesmo que for pra mim aqui, eu já vim aqui várias vezes depois. Você sabe que o Gabriel, até pela namorada, tá aqui. Ele fez o outro, tá aqui assistindo a aula. Ele tava. Eu tô bem tranquilo em Londres. É, né? Você não quer fazer companhia pra Paulinha? Eu tô trabalhando. Ah, você tá trabalhando? Não é fixo, mas eu tô fazendo alguns trabalhos. Fazendo alguns trabalhos. É, não, aí você tá se ocupando. É, para eu lá, não. Minha... Ah, não, comecei a escola agora. Tô começou? Vai passar em discoteca. Já passou? É, tem que passar, vai ser psicóloga, tem que passar. Sim. E pelo menos emocional, tá? Sou a mais doida de todos. Por que você escolheu psicologia? Eu sempre eu queria direito, né? Mas lá em 2000, sei lá, 10. Você queria direito? Eu queria, mas é porque eu queria dinheiro. Direito e dinheiro. Eu ficava, eu quero ser rica, aí eu direito. Aí eu fui pro SESI, estudei, fiz o ensino médio inteiro lá. E tinha uma matéria de psicologia, tipo, tinha uma professora de psicologia lá. Na grade, assim. Aí eu fiquei, nossa, super legal, né? Aí eu fui mais atrás disso, porque fiquei, nossa, é muito eu. E desde então eu escolhi. Porque é um curso que eu sou muito de humano, né? Eu gosto de falar de problemas sociais, não sei o que, não sei o que. E aí eu fico com ciências sociais ou psicologia. E as duas têm muita coisa a ver, psicologia e ciências sociais. Aí fiquei com psicologia mesmo. E você queria psicologia e depois se descobriu gostando, desejando direito? É, porque assim, é aquela fase de ensino médio, terceirão. O que você vai fazer da vida? Então eu acho que eu fui no impulso da psicologia. E eu admiro a psicologia, mas eu não me vejo mais fazendo. Então é uma coisa que é pro resto da vida. E o meu irmão, ele é advogado, então eu acho que me baseei nele. Eu fui vendo, às vezes ele vai trabalhar da tarde junto pra conhecer. E eu tenho muito amor pelo direito, então eu acho que agora é um sonho realizado, porque eu me vejo fazendo aquilo pro resto da minha vida. Você se vê advogada ou atuando em alguma Sim. área do judiciário? Eu sou apaixonada por todas as matérias, por todas. Bacana. Veio a gente começar, inclusive. Ah! Em março. Tem tempo. Né? A Laura ainda vai poder continuar na horizontal, dormindo, se descendo no do sofá há muito tempo. Eu não aguento. Né? Me dá um emprego. Oh, de repente a gente conversa, pelo menos, pra ser fiscal de prova, essas coisas. Ah, ela já me chamou. É? Já te chamou? Eu aceito também. Aceita também? Não vai dar bom. Então tá bom, não sei. Bom. Vou passar as colas, por favor. Não, aí não pode, é responsabilidade. Mas. Sabe o que eu fico pensando, Laura? Você, psicóloga, você que gosta de falar, não está falando tanto aqui, mas e daí? Vai escutar a paciente? Ou vai começar a dar pitáculo também na vida do coitado? Não, não é assim. Eu estou falando agora porque cada um tem que falar, né? Não sou mais. Sim. É. Mas sobre isso, eu ainda não sei que é que eu vou seguir psicologia. Porque quando você entra lá, você tipo, tem muitas possibilidades. Sim, tem muitas possibilidades. E aí eu acho que eu vou escolher a que mais. Que eu não me vejo ouvindo, porque eu gosto de falar, né? Então, não sei o que mais vai. Tudo bem. Meninas, para a gente fechar a conversa, que dicas vocês dariam para as pessoas que estão acompanhando a gente, que têm, às vezes, né, estão vivendo esse momento, né, de cursinho, que às vezes. Né, vislumbram ali, às vezes, de pertinho o curso, mas ainda não chegaram lá. Porque tem gente que às vezes estão com vocês, ficaram mais de 2 anos tentando. Tem gente, claro, começando essa jornada agora, outros já estão no finalzinho do terceirão e sabem, né, porque às vezes fizeram vestibular agora, já perceberam que vão precisar de mais 6 meses, 1 ano de cursinho. Que dicas, que toques vocês podem dar? Eu, hoje, depois que eu passei, eu percebo que tudo na vida tem um motivo, nada acontece por acaso. E eu acho que, né, quando eu saí do ensino médio, eu não tinha maturidade, eu não tinha gabarito suficiente para me manter na faculdade. Eu era muito imatura, então eu acho que foi necessário amadurecer, aprender o que eu não sabia. Entrar aqui e conhecer vocês também foi muito importante. E acho que é isso, você tem que entender que não, tem coisa que não está no nosso controle.
controle. Tem que estudar, tem que focar. Se não passou, bola pra frente, tenta de novo. Uma hora vai conseguir. Uma hora vai, gente, só isso. E daí, Pietra? Essa questão de propósito é interessante. Inclusive, eu que, como eu posso dizer, arrumei a Thayane pro meu irmão. Então eu posso ter que ter causado um casamento entrando aqui no hotel. Olha só. É verdade, você conheceu a Thayane aqui, né? E apresentei pro meu irmão. E agora eles estão namorando super sério, a ponto de querer um casamento logo. Então, assim, não é só o meu propósito de faculdade. Eu vejo que isso foi um propósito na vida do meu irmão também, sabe? E uma coisa que eu falo é essa questão da depressão. Tem muitos casos e tomar remédio não é um tabu. Então, eu acredito que você indo em terapeuta, tomando remédio, principalmente fé, eu sou muito apegada à fé. E estudando, você tem que também ter a sua dedicação, porque vai acontecer um milagre na sua vida. Mas é um pouquinho de dedicação, um pouquinho de fé, um pouquinho de sorte também na hora da prova. É, e não se auto-sabotem, gente. É. Fica calmo, se esse caminho você não vão passar. E positivo e confiante, como eu fui. Na hora que eu vi meu nomezinho na lista, né? Acreditei, então não vi. A mestre Torinho foi importante também nesse processo. Foi, né? O Torinho, ele é muito psicólogo. E você sempre falava, calma, Pietra, calma, Pietra. Era a frase que eu mais ouvi, calma, Pietra. E ela é realmente uma boa psicóloga já, porque ela me deu muitos conselhos. Eu falo pra ela, é muito inteligente. Muito Sim. inteligente. A gente não acredita, mas a gente tem que ter paciência, porque no tempo de Deus é o tempo certo da gente conseguir. Meninas, vocês sabem que o Platão é a casa de vocês pra sempre, né? A gente vai torcer demais pelo sucesso de vocês lá na UEM, para que você seja uma psicóloga incrível, para que você seja uma advogada, juíza, promotora, né, maravilhosa, que faça de fato dessa, né, dessas profissões, que vocês façam de fato dessas profissões, o melhor de vocês e honrem a profissão de vocês. E a gente aqui no Platão vai estar sempre de portas abertas. Isso vai orgulhar muito vocês, né? Ah, então. A gente vem tomar cafezinho. Vem! Eu tô devendo café. Se vocês virem aqui com a esperança de tomar café, desisto! Pode, nem entra. Ah, não, mas tem café na cantina, só tem que comprar. Tem que dar pra gente café, né? Elas querem um café. Quero um café. Eu ainda vou ter que arrumar uma garrafa de café pra elas. E vou dar uma garrafa de café de garrafa de café de presente pra Laura. Pra mim também! Tá bom! Só porque você é bom, você pode ir. Mas a garrafa de cerveja todo dia? Não, mas aquela lá foi alguém, olha, já disse, foi alguém do SEMI, do semestre passado que esqueceu. O chão, o amorzinho, tudo que foi assim. E a Lu, né? E a Lu também. Todos são. Eu vou amar muito eles. Essa relação é muito boa. É muito engraçada. Meninas, valeu mesmo. Obrigado pelo carinho, obrigado por essa energia boa de vocês. Manda um beijo, né? Bem blogueirinho. Beijo, fãs. Me siga no Insta, arroba Pietra Loma. Laura Canavarolo. Eu namoro, mas também. Solteira, modelo, legal. Gente, valeu mesmo, obrigado. Você que esteve com a gente, obrigado pelo carinho, obrigado mesmo. Essas meninas queridas que estiveram aqui com a gente. Na próxima semana tem outra live aqui no Facebook, quem sabe também no Instagram. Um abraço para todo mundo.